Olá, meus web espectadores, começando mais um vídeo aqui do canal. E nesse vídeo, pessoal, eu vou mostrar para vocês aí como instalar o Roblox no computador de vocês, computador ou notebook, tá? Então, primeira coisa que vocês vão fazer, vocês vão abrir o Google Chrome de vocês, que é o navegador do Google, tá? Lembrando que também, se vocês não usam o Google Chrome ou usam aí o Internet Explorer ou o Firefox, também dá certo, beleza? Aí aqui, ó, na barra de procura aqui, ou na barra de endereços aqui, ó, vocês vão digitar roblox.com, ó, do jeito que tá aqui, ó, roblox.com, beleza? Porque esse é o site do Roblox. Eu não vou colocar o link na descrição, pessoal, porque esse tipo de vídeo ele não é muito bem visto pelo YouTube, então é capaz aí do YouTube encher o saco por causa disso aí. Então é bem fácil, por causa disso não estou colocando o link na descrição, tá? Aqui ele vai pedir os dados de vocês da conta do Roblox, tá? Lembrando que se vocês já têm uma conta e vocês querem utilizar o login e senha de vocês, vocês vêm aqui na opção login, ó. Tá vendo? Vocês vêm aqui na opção login e entra. Vocês podem até inclusive entrar com o Facebook de vocês. Mas se você não lembra sua senha, se você nunca se cadastrou, você vai colocar aqui os dados, tá? Então a gente vai colocar aqui, lembrando que não precisa ser os dados corretos de vocês, tá? Vocês podem colocar aqui, vamos colocar aqui, vou colocar 2000, tá? Porque aqui a gente não precisa colocar os dados corretos. E aqui vocês vão colocar o nome, esse nome ele precisa ser único, ele não pode ter na plataforma já do Roblox, senão ele vai dar erro. Então vamos colocar aqui, Sonage, quero ver se Sonage já tem. Ó, Sonage já tem, ó, tá? Então vou colocar Sonage 2020 para ver. Sonage 2020 não tem ainda. Então vamos colocar uma... Ou melhor, vamos colocar um outro nome aqui. Vamos colocar aqui... SJ Gamer. Vamos ver se vai ter. SJ Gamer já tem. SJ Gamer 2020. SJ Gamer 2020 não tem. Tá, e vamos colocar a senha aqui, sjgamer@2000, tá, lembrando que eu não vou utilizar essa conta aqui, então se alguém entrar aí, não tem problema. Aí eu vou aqui no gênero, não sei se masculino ou feminino, vou colocar aqui o masculino, né, que é o caso. Se você for menina, você coloca aqui, tá, menina ou mulher, mas como a gente sabe, esse jogo aqui é mais jogado por o público aí, infanto-juvenil. Então vamos clicar aqui em se cadastrar, sign up, né? Isso aqui significa se cadastrar. Então vamos lá. Aqui a gente pode salvar, no caso eu não vou salvar. Beleza, aqui tem os jogos, né? As mensagens. O perfil. Aqui tem os dados aqui. Aqui dá pra você colocar roupa, por exemplo, tal. Avatar aqui, ó. Todos os... todos os recursos disponíveis aqui. Então vamos ver se a gente consegue pegar um aqui. Vamos ver aqui o que, tem. Vamos clicar aqui em ver todos. Todos os jogos aqui, né? Vamos ver o que, tem aqui. Ilha. As Bruxas. Vamos ver esse aqui. Pra ver. Vou dar um clique aqui no play. O que tem mais aqui de interessante? Está carregando. Beleza, depois que você escolher um jogo, vocês vão aqui, ó. Download and install Roblox, tá? Baixar e instalar o Roblox.
clicou aqui, vamos lá, aí vai aparecer isso aqui, ó, para vocês baixarem o arquivo no computador de vocês, tá? Lembrando que vocês podem baixar esse daqui, que é confiável, como vocês podem ver, é no site mesmo, Roblox, tá? Então vamos baixar aqui, vou clicar em salvar, ó, beleza, ó, já baixou aqui, como vocês podem ver aqui, ó. Então vamos clicar nele agora. Aí, ó, conectando-se ao Roblox. Aí que ele vai baixar, pode demorar um pouquinho, tá? De acordo aí com a conexão de vocês, se vocês tiverem uma conexão rápida, ele vai carregar mais rápido. Se tiver uma conexão lenta, vai carregar mais lentamente. Beleza? Então aqui no nosso ele vai demorar um pouquinho aí. Então vamos aguardar aí. Bom, vou dar um pause no vídeo para ele não ficar muito extenso enquanto isso, tá, pessoal? Voltamos aqui, pessoal, e deu tudo certo aqui, apareceu a mensagem Roblox foi instalado com sucesso. Vamos dar um OK aqui para ver como ele vai se comportar. Tá, vamos fechar aqui. Tá, e vamos dar um play agora aqui no jogo de novo. Vamos ver se ele vai carregar agora. Vamos lá. Roblox está carregando. Tá? Aqui ele vai aparecer uma mensagem assim agora. Repare, vocês têm que ficar esperto para não clicar em download de novo, hein? Porque ele já foi instalado. Ó. Agora vocês vão clicar aqui, ó. É, abrir Roblox. É, sempre permitir meu Roblox. Sempre permitir Roblox. Abrir links desse tipo de aplicativo associado. Então vou clicar aqui, ó. Open Roblox. Reparem nessa janelinha aqui. Fique bem esperto aqui, senão ele vai dar erro, tá? Beleza, agora ele vai iniciar aqui, ó. Ele inicia o programa, né? Olha só. Juntando ao servidor. E tudo certo, pessoal. Tamo aí, ó. Tamo aí, vamos ver aqui como que é o esquema aqui. Flechinha. Acho que ele demora um pouco pra carregar aqui, ó. Ele tá um pouco bugado aqui, mas tá rodando o negócio, hein? Tá rodando aqui, ó. De pouquinho em pouquinho ele vai baixando a cabecinha ali, vai. Opa. Tá aí, então. Funcionando legal, tá? E é isso aí, a gente vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo, então. Que pula aqui, ó, na barra de espaço, né? Vamos lá. Ele tá meio bugado aqui, mas funcionou. Isso aí, cara. Olha só. Coisa boa. Vamos pular aqui, ó. O que será que a seta faz aqui? Vamos lá. Pulamos. Ixi, deu ruim. Mas beleza, então. Certinho. Até o próximo vídeo. Beijo do negro.